Agora eu vou ensinar uma coisa pra vocês, uma coisa bem legal que eu gosto muito, que é colocar batata dentro do X. Não fala mal, depois que tu experimentar, tu me diz se não é bom. Se você já comeu batata dentro do X, comenta que eu quero saber. Muito melhor. Outra coisa que é bem legal é que no X, esse aqui pelo menos, sempre vai ovo. E pra mim, hambúrguer, X, cachorro quente, qualquer coisa que vai pão e carne tem que ter ovo.